Olá, que bom estar com você mais um dia com a Palavra de Deus. Este é o programa Abrindo a Bíblia. Estamos hoje com você com a Palavra de Deus. Estaremos falando num tema que deve ser muitíssimo falado e às vezes não é, porque é um tema que às vezes nos assusta. Nós estaremos falando hoje sobre a volta de Jesus, a segunda vinda dele. E o nosso tema está aí na tua tela, você já pode conferir. Jesus está voltando. Você está preparado? Você está preparada para este grande dia, para este grande evento? Estaremos falando sobre isso baseados numa passagem, em várias passagens. Primeira Tessalonicenses, capítulo 4, capítulo 5, em 2 Pedro, também em Mateus 24, em outras passagens também que falam sobre a segunda vinda de Jesus. Nós estamos hoje com você, no horário um pouco mais cedo já, desde algumas semanas, e nesse horário, um pouco mais cedo, aqui em Manaus somente, nós estaremos também tendo um momento de horário alternativo um pouco mais cedo também, tá bom? Ao invés de ser às 0 horas, aqui no horário de Manaus, já está vinculando às 23 horas para você que nos assiste no horário um pouco mais tarde. Eu gostaria de começar hoje esse programa falando um versículo muito tremendo da palavra de Deus para o teu coração. Está no Salmo 51, e é o versículo 10, que diz assim: Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova dentro de mim um espírito reto, um espírito inabalável. Que hoje esta possa ser a tua oração, que você possa falar: Senhor, cria dentro de mim um coração bom, um coração puro, e renova dentro de mim também um espírito inabalável, um espírito reto, um espírito forte, que eu não venha cair, que eu não venha a ir junto com os problemas, mas que eu possa permanecer forte. Deus faz isso, Deus cria em nós, Ele renova em nós este coração. Nós temos que pedir. E hoje você pode, então, com todo o teu coração, dizer isso para Deus: Ó Jesus, cria em mim um coração puro. Faça essa oração hoje. O salmista Davi fez essa oração no Salmo 51, um homem segundo o coração de Deus. E ele fez isso após ele ter pecado, ter errado, ter transgredido. Ele se arrependeu e pediu para Deus, então, mudar atitudes, a essência, o coração, e nós hoje podemos fazer a mesma coisa, amém? Por quê? Porque nós precisamos nos santificar. Por quê? Porque Jesus está voltando e ele vem buscar pessoas que estão santificadas, preparadas para este tremendo evento, a segunda volta dele, a segunda vinda, né? Na realidade, a segunda vinda dele, porque a primeira vez que ele veio como um homem, quando ele nasceu, né, pequenininho, foi a primeira vinda dele. Nasceu ali em Belém, da Judéia, mas depois, agora, a segunda vinda será diferente, será gloriosa. Não virá como um bebezinho, ele virá como o rei dos reis, majestoso em glória, e ele virá nos buscar, amém? Precisamos estar preparados, tá bom? E falando em preparo, eu gostaria de convidar você também, enquanto nós estivermos aqui ainda neste mundo, né? Temos que também estarmos empenhados em fazer coisas, em estudar, em nos preparar. E a faculdade Boas Novas é uma excelente opção para você, um lugar onde você pode se preparar para o futuro, preparar para aí você ser inserido no mercado de trabalho. Eu convido você a dar uma checadinha, tá bom? No site que está aí na tua tela, tá bom? Você pode ver já o contato, o site, está aí um banner que dá aí os números também de telefone. É o 32 aqui em Manaus, se você estiver fora, 92, mas você que está aqui em Manaus pode acessar o telefone 3237-2101.
3237-2214. 3237-2214. www.fbnovas.com.br. É bom ressaltar também que você não precisa sair de Manaus para estudar um excelente e de alto nível curso de teologia, ciências teológicas. Você pode estar ali já olhando, vendo e estudando também teologia na Faculdade Boas Novas, também administração, comunicação social, também pedagogia e outros cursos que são oferecidos, tá bom? Tá aí o recado, você já está sabendo que a Faculdade Boas Novas é um lugar onde o conhecimento traz liberdade, tá bom? Nós vamos agora para um breve intervalo. É bom ressaltar também que no final deste programa nós estaremos reservando um espaço para oração, para orar por você, para clamar a Deus pela tua vida, tua necessidade, aquilo que está no teu coração. E nós queremos que você venha compartilhar conosco. E você tem aí na tua tela o telefone de acesso que você poderá ligar para nós. E nós estaremos então orando com você e por você também. Tá bom? Nós vamos agora para o intervalo e daqui a pouco mais voltamos com a palavra de Deus em 1 Tessalonicenses, no capítulo 4, do versículo 16 em diante. Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesse momento e nós estamos hoje falando sobre um tema muito tremendo. Gostaria também, neste momento, de mandar um abraço a um querido casal em cuja igreja nós estivemos neste final de semana ministrando esta palavra. Eu gostaria de abraçar e mandar um abraço a esse casal, ao pastor Josias de Oliveira e a sua querida esposa, pastora Rosimeire. Pastores da área 199 aqui em Manaus, e um casal muito amável que nos recebeu ali, e nós falamos na igreja desse casal, desses pastores, junto com toda os pastores e os membros, sobre este tema, a segunda vinda de Jesus. E está aí na tua tela, não é? O arrebatamento acontecerá. Você está preparado? Esse é o nome que a Bíblia fala, vamos ser arrebatados. E muitas pessoas, talvez, que ligaram a TV agora, talvez não estejam entendendo. Que negócio é esse de Jesus estar voltando? É bíblico. A palavra de Deus das grandes verdades tremendamente comentada na Bíblia. Só para ter uma ideia, tem um teólogo, eu até anotei aqui o nome dele, cujo nome é... Deixa eu ver se eu acho aqui o nome dele aqui. É René Pache. E ele coloca aqui no estudo que ele fez de que há mais de 2 mil referências na Bíblia sobre a segunda vinda de Jesus. Então, se a Bíblia está falando, se Deus colocou aqui mais de 2 mil vezes sendo comentado que Jesus vai voltar, é porque é muito importante. É um acontecimento tremendo e é algo que nós temos que estar despertados. E você pode falar, mas vai voltar quando? Jesus virá para buscar a sua igreja, aqueles que são lavados no sangue dele, que aceitaram a Jesus, que amam a Deus, que vivem para Deus, amém? Que foram salvos em Cristo Jesus. E a Bíblia fala que esse dia ninguém sabe, vai ser uma surpresa. É um momento que nem Jesus, a Bíblia fala, só o Pai, nem os anjos, ninguém sabe desse momento. Mas virá, vai ser algo rápido, não vai dar para você, Jesus está voltando, vou me preparar um pouco. A Bíblia fala, ele virá como um ladrão. O ladrão não se anuncia não, estou chegando na tua casa hoje, olha, 3 da manhã, semana que vem, ele não fala isso para você, ele vem de repente. Assim será a volta de Jesus. Vai ser de repente.
Então, portanto, nós temos que estar preparados, nosso coração em dia, nossa vida, para este dia tão importante. Amém? A segunda vinda de Cristo. E muito mais, claro, de todos, é a igreja, a noiva dele. Nós todos, né, vamos subir, aqueles que estão preparados. Mas eu estou aqui me referindo à igreja, porque esta palavra, essa questão da volta de Jesus, é uma doutrina que nós pregamos muito. A nossa doutrina, na nossa igreja, ela abrange o quê? Ela fala que Jesus salva, Jesus batiza, Jesus cura, Jesus liberta e Jesus breve voltará. Portanto, é uma doutrina bíblica que nós pregamos nas nossas igrejas, não é? Mas é interessante que, mesmo na igreja, pessoas estando ali, ouvindo esta palavra, muitas delas têm que estar atentas a esse preparo. Porque muitas estão vivendo como se fosse que a vida fosse resumida a só aqui e agora. A vida é aqui e acabou. Mas não é. A vida aqui, ela é passageira. Isso fala para nós que aqui hoje nós estamos de passagem. Não vou ficar aqui para sempre, não. Aqui não é meu lugar final. Eu estou de passagem nesta terra. Eu sou peregrina. Estou numa viagem, viajando, estou de passagem. Sou peregrino, porque o meu, minha morada final, meu destino final é os céus. E Jesus virá me buscar para me levar para lá. Então aqui é um lugar de passagem. E nós temos que estar cientes disso. Especialmente aqueles que estão servindo a Jesus na casa dele. E saber quais são os nossos motivos diante de Deus também. Não é? Nosso motivo diante dele, não é, tem que ser um motivo puro, um motivo bom. Muitas pessoas vão para a igreja porque estão atrás, talvez, de um recurso. Ah, eu vou para a igreja servir Jesus porque eu quero uma casa nova. Estou lá sendo fiel para Deus porque eu quero um marido. Quem sabe uma pessoa está pensando assim: eu quero um casamento, eu quero uma casa, eu quero um carro, eu quero ser próspera, eu quero ter bens. Então hoje eu vou para a casa do Senhor. Mas não é por aí, não. Nós temos que servir Deus por quem Deus é, pela salvação que Ele nos oferece em Cristo Jesus. E ter motivos santos e motivos puros. Amém? Porque é assim que nós temos que estar nos preparando para esta segunda vinda de Jesus. Amém? Olha só, vamos ler aqui em 1 Tessalonicenses, no capítulo 4, dois versículos, 16 e 17, diz assim: porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, ele descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois, nós que estivermos vivos, nós os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles, entre nuvens, para o encontro do Senhor nos ares. E assim estaremos para sempre com o Senhor. Nós não vamos descer, não. Nós vamos subir. Está falando ares, lá para cima. Jesus vai nos buscar. Agora, olha o que fala aqui no capítulo 5, a importância da vigilância. Mas vós, irmãos, não estáis em trevas, para que esse dia, como ladrão, vos apanhe de surpresa. A volta de Jesus não pode nos pegar de surpresa. Claro, vai ser uma surpresa porque a gente não sabe o dia, mas nós temos que estar preparados para este grande dia, para este evento. E você pode estar nesse momento pensando: mas a pastora Raquel já falou esses dias sobre esse assunto. Falamos, sim, mas é necessário que se fale de uma maneira sistemática, periodicamente, sobre a segunda vinda de Cristo. Então não é só um momento que eu vou pregar e falar sobre isso. De vez em quando vamos voltar a falar sobre este
assunto, porque a volta de Jesus está próxima. E aqui está falando, cuidado para que vocês não sejam pegos de surpresa, porquanto vós todos sois filhos da luz e filhos do dia. Nós não somos da noite nem das trevas. Assim, pois, não durmamos como os demais. Pelo contrário, vigiemos e sejamos sóbrios. Ora, os que dormem, dormem de noite, e os que se embriagam, é de noite que se embriagam. Nós, porém, que somos do dia, sejamos sóbrios, revestindo-nos da couraça da fé e do amor, e tomando como capacete a esperança da salvação. Porque Deus não nos destinou para a ira, mas para alcançar a salvação mediante o nosso Senhor Jesus Cristo, que morreu por nós. Consolai-vos uns aos outros, né, com estas palavras. Então, está falando aqui, olha, vai ser uma surpresa. Ninguém sabe o dia, ninguém sabe a hora. Mas o fato, a verdade, é que Jesus virá. E é muito importante. Muitas pessoas fazem especulações sobre a segunda vinda de Cristo. E algumas dessas especulações são falsas. Tem pessoas hoje que estão alardeando palavras e pensamentos que não são bíblicos. Existem muitas doutrinas falsas que apontam e que falam heresias. Por exemplo, alguns dizem que Jesus já veio. Sim, ele veio no primeiro nascimento, quando ele nasceu, a primeira vinda, como bebê, numa manjedoura, para salvar. Ele veio bebezinho, mas ele veio com uma missão, com um propósito, de morrer, de dar sua vida, de nos salvar. Mas agora, essa segunda vinda não será como a primeira. A primeira, não é, foi já falado, mas a segunda será como... Perdão. Será uma surpresa. Será algo que ninguém sabe o dia e nem a hora. Então, muitas pessoas fazem especulações erradas. Olha, por exemplo, o filme que saiu aí alguns, o ano passado, né? Ah, o mundo vai acabar, né? 2012, é o final do mundo. Teve pessoas que acreditaram, que ficaram aterrorizadas, não é? Olha só, falando que o mundo já aconteceu o final, e tantas pessoas ali falando e dizendo pensamentos contrários ao que a Bíblia diz. Se você quer saber um pouco sobre esta verdade bíblica, olha na palavra de Deus, na Bíblia, e você vai ver direitinho o que diz sobre a segunda vinda de Jesus. Algumas pessoas também fazem chacota, elas fazem pouco caso, fazem até piadas, acham um motivo de chacota, escarnecem esse evento. Está aqui na Bíblia também. Se você puder abrir sua Bíblia comigo, em 2 Pedro, vou abrir rapidamente aqui. Olha o que algumas pessoas falam sobre a segunda vinda de Cristo. Está aqui registrado em 2 Pedro, no capítulo 3. Veja só, do versículo 1 ao versículo 4. Eu vou ler com você aqui, para você entender isso. Está aqui na palavra de Deus. Olha só. Amados, esta é agora a segunda epístola que vos escrevo. Em ambas procuro despertar com lembranças a vossa mente esclarecida. Eu quero despertar vocês, para que vós recordeis das palavras que anteriormente foram ditas pelos santos profetas, bem como aqueles que o Senhor e Salvador ensinou aos seus apóstolos. Então, os profetas apontaram e falaram, e os próprios apóstolos que foram ensinados por Jesus também falavam essa palavra. Tendo em conta, antes de tudo, que nos últimos dias virão escarnecedores. Pessoas vão escarnecer com seus escárnios, andando segundo as próprias paixões, e dizendo: onde está a promessa da segunda vinda? Porque, desde que os pais dormiram, todas essas coisas permaneceram como desde o princípio da criação. Estão dizendo, olha,
Desde que foi falado isso, as coisas não mudaram. Jesus não voltou ainda. Está tudo no lugar. Por que então tanta preocupação? E aí eles estão aqui escarnecendo e dizendo: olha só, onde está essa promessa? Será que isso é verdade mesmo? Muitas pessoas escarnecem. Se você vai falar com uma pessoa que não entende a palavra de Deus e que não conhece Jesus como seu Salvador e não tem uma intimidade com Deus, e você vai chegar para essa pessoa e falar: olha, Jesus está voltando, vai achar que você está maluco. Por quê? Não vão entender. E vão achar que você está contando uma piada. Tem muitas pessoas que estão escarnecendo, achando que é papo. Mas a Bíblia não é papo, não. A Bíblia é a palavra de Deus. E ela, para ser lida, observada, obedecida, ela está dizendo aqui os acontecimentos. E se você for esperto, você vai no último livro da Bíblia, que é Apocalipse, e ali está dizendo, é um livro o quê? É um livro profético, lógico, escatológico, que fala dos eventos finais. E diz aqui: rumores, terremotos, fomes, coisas que já estão acontecendo, guerras. Está aqui. O que, que vem? Países, né? Se você for ver a geografia aqui, está falando da Rússia, está falando do Oriente Médio, países que nesse momento estão em evidência, que está havendo atrito, que está havendo planejamentos. Só você se atualizar e ver o que está acontecendo hoje e ver o que a Bíblia aponta. Está dizendo tudo aqui os acontecimentos. Então a Bíblia realmente, por si, não precisa nem você eu falar isso. Mas só você ver a veracidade das Escrituras, estão se cumprindo aqui. Então, tem pessoas hoje que estão fazendo chacota. Ah, não, esse negócio de volta de Jesus, isso não existe. Então a Bíblia fala dessas pessoas também, que elas são escarnecedoras e estão dizendo: bem, não voltou ainda, então quando é que ele vai voltar? E a palavra que o apóstolo Pedro usa aqui é muito forte. Veja só, ele usa uma palavra que eu quero deixar para você. Ele está falando: procuro despertar vocês com lembranças, com lembranças a vossa mente esclarecida. Vossa mente está clara, esclarecida com a palavra, mas que vocês lembrem o que está sendo falado aqui. Eu quero despertar vocês. E hoje essa palavra é uma palavra de despertamento, para despertar a igreja, despertar você, querido, para você orar e preparar a tua vida. Mas não somente prepara você, prepare os teus. Você tem que preparar também falando com os teus filhos, orando na tua família e dizendo: olha, Jesus está voltando. E orando para que ele se prepare, orando para a salvação de pessoas que você ama. Para que elas estejam preparadas também e elas venham subir no dia que Jesus vier, no dia do arrebatamento. É muito importante. Então, duas palavras que eu quero dizer com você, deixar para você hoje. Primeiramente, despertar. Tem que ter um despertamento da igreja, que deve estar lá dormindo, achando: vou ficar para sempre aqui. E é importante ter planos e fazer coisas, não é nada de errado casar, noivar, estudar, planejar muitas coisas, sabe? Tudo isso é bom. Então eu notei aqui, olha, né, muitas pessoas estão falando: ah, mas eu vou estudar, eu vou casar, eu vou noivar, eu vou procurar. Nada disso é errado, mas contanto que a tua prioridade não esteja nisso, que a tua prioridade esteja em estar ligado em Deus, esperando por esse dia, e preparado no teu coração, preparando os teus também. Amém? Sabe, no avião, claro, isso aqui é um exemplo, é só um exemplo, tá bom? Quando você chega no avião, dão aquelas instruções: olha, se por acaso esse avião despressurar, né, dar um problema ali de cair ali, vai cair um negocinho de oxigênio. Primeiramente, você coloca em você, pai, mãe, adulto, e depois você vai olhar para a criança e colocar nele. Porque se você não colocar em você, você não tem como, né, estar ali respirando e ter senso e direção de ajudar alguém. Se você não estiver forte, estiver ali amparado e pronto, como é que você pode ajudar alguém? Então, primeiro em você, para você estar apto, preparado, pronto. Você, estando com oxigênio, você tem toda a força para ajudar o próximo.
Aí você coloca naquela criança. Você está entendendo? Então é assim também o nosso preparo. Temos que estar nós preparados, mas temos que também ajudar outros. Esses outros estão à nossa volta, muitas vezes despercebidos, falando: ah, não sei não, será que ele vai voltar? Será que Jesus vem para nos buscar? Será que isso vai acontecer? Hoje Deus está me usando como uma voz profética para você, para dizer que a volta dele está próxima. Sim, Jesus está voltando. Você está preparado? Quem sabe hoje Deus está usando a minha voz, a minha boca, para falar com uma pessoa que saiu da igreja, que está longe dos caminhos de Deus e sabe que está num lugar perigoso. Porque se Jesus voltar e você estiver longe, você não vai subir. Você não vai. Só vai subir aquele que está preparado, que está com Cristo, que serve a Deus, que ama a Deus, que é salvo e lavado e remido no sangue do Cordeiro. Amém? Então hoje a palavra é uma palavra forte para você. Está aqui na palavra de Deus. Vamos falar no segundo bloco. Nós vamos para um pequeno intervalo agora, um tempozinho. No segundo bloco, vamos falar que tipo de pessoas devemos ser para que nós venhamos então subir, chegar, né, no dia do arrebatamento, Jesus nos levar. Como é que eu me preparo? Vamos falar daqui a pouco mais sobre isso com você, tá bom? Não saia daí. Nós vamos voltar com você falando aqui, abrindo nossa Bíblia também em 2 Pedro, mas capítulo 3, no versículo 11, e também no livro de Tito, capítulo 2, versículo 12, 13, 14 e 15. Daqui a pouco mais eu volto com você. Parado. A Bíblia fala sobre ele também. Está aqui a mesma passagem que fala para você reaver as suas prioridades, não é? Para você cuidar de como está o teu coração. Fala aqui também no versículo 45. Como é que esse servo, né, que ele é despercebido? Está aqui. Vamos ler então o perfil dele. No versículo 45 fala o seguinte: quem é, pois, o servo fiel e prudente, a quem o Senhor confiou os seus conservos para dar-lhes o sustento a seu tempo? Bem-aventurado aquele servo a quem o seu Senhor, quando vier, achar ele fazendo assim. Em verdade vos digo que lhe confiará todos os seus bens. Mas se aquele servo, sendo mau, disser consigo mesmo: ah, meu senhor está demorando, não está vindo, deixa eu fazer algumas coisas aqui da minha vontade, do meu jeito, deixa eu ir, sabe, passear um pouco lá fora e experimentar um pouco das coisas que tem lá, porque ele não está vindo mesmo. Ele demora e passar. E aí, o que essa pessoa faz? Ele passa a espancar os seus companheiros e a comer e a beber com os ébrios. Quer dizer, ele começa a ser violento, começa a praticar coisas erradas, os vícios, se distancia de Deus e fala: ah, está demorando mesmo, deixa eu aprontar aqui, porque não sei mesmo a hora, e eu acho que ele não vai vir agora mesmo, então deixa eu dar uma saidinha. Quem sabe hoje você é essa pessoa. Você está dando um tempo para Deus, saiu da casa de Deus, saiu da igreja. E você está me assistindo agora. Para você essa palavra hoje. O Espírito Santo não quer te assustar, não. Mas ele quer te despertar. Porque você está num lugar perigoso. E aqui, essas pessoas foram assim também. Foram servos que estavam falando: vou fazer isso aqui, porque está demorando mesmo. E começaram a fazer as coisas que eles queriam fazer. E aí fala o seguinte: virá o Senhor daquele servo em dia em que ele não está esperando, e em hora que ele nem está percebendo, e ele vai castigar aquele servo, lançando-lhe a sorte com os hipócritas. Ali haverá choro e ranger de dentes, dizendo: ele vai ser lançado para fora, não vai subir, não. Vai para um lugar muito triste. Uma condenação eterna. É muito sério. Então Deus está falando hoje que nós temos que colocar como prioridade esta
palavra. Sabe, tem um pensamento aqui que eu quero falar com você o seguinte. Eu anotei aqui. O que que é mais importante para você? Se você anda com Deus, é porque Deus é mais importante na tua vida. Se você está indo para a igreja, servindo a Jesus, buscando Ele, é porque Deus é importante na tua vida. E se Deus é importante na tua vida, as prioridades de Deus serão importantes também para você. Se você anda com Jesus, serve a Ele e Ele é o Senhor da tua vida, as prioridades de Jesus serão as tuas prioridades. Aquilo que você acha importante será então aquilo que Deus acha importante. Na realidade, o que Deus acha importante, porque você anda com Deus, você também achará importante. E a prioridade de Deus é a eternidade. Aqui, tudo passa. Aqui, a vida resume-se a 70 anos, 80, 90, que é uma gotinha no oceano, perto da eternidade que nos espera. Então, não fica muito aqui, porque aqui vou viver muito tempo. Você não conhece a tua vida aqui, os teus anos, o teu amanhã. Mas aqui está dizendo para nós que a prioridade de Deus não é só aqui. Aqui que a Bíblia fala, o apóstolo Paulo fala, se eu confiasse em Jesus só por o tempo que eu estou aqui, seria um dos mais miseráveis de todos os homens. Porque Jesus não é só para aqui, não. Há uma eternidade nos aguardando. A tua vida não vai acabar aqui, não. Quando você morrer aqui, tem uma eternidade te aguardando. Se você não for para Jesus pela morte, pode ser que Jesus volte daqui uns anos, ou amanhã, daqui uns meses, que Ele está voltando logo, pode ser semana que vem, nós não sabemos. Então, se você não estiver preparado, você não vai subir. A Bíblia está falando aqui, é sério. E está falando para nós, então, a prioridade de Deus é a eternidade. É que as pessoas vão morar com Ele. Então, hoje eu não quero te assustar, mas tem pais hoje, mães que estão me assistindo falando, olha, eu estou preparada, mas a minha família não está. Eu quero orar pelos meus filhos. Comece agora a orar. E uma das maneiras que você pode orar é falar, Deus, prepara o meu filho, coloca no coração dele esse temor, essa verdade sobre a eternidade. Eu vou dizer algo para você, eu vou terminar com essas palavras. Eu quero que você preste atenção. Essa semana passada, eu fui acordada. Eu estava dormindo, era bem cedo de manhã, e o Espírito de Deus me acordou. Estava dormindo assim. E de repente, o Espírito de Deus me acordou com uma palavra no meu ouvido, no meu coração. Deus falou assim para mim, Raquel. Ele falou assim, eu mudo pessoas, eu mudo pensamentos e mentes. Eu fiquei assustada, Senhor, Deus falou isso para mim. Eu mudo o pensamento e a mente de pessoas. Isso quer dizer, Deus não manipula ninguém, nem controla. Mas quando você ora por alguém, intercede por alguém, o Espírito de Deus vai lá e convence aquela pessoa. Porque a palavra de Deus fala que não é por força, não é por violência, não é você falando, gritando, falando, não. Mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Então Deus falou para mim, eu convenço, eu mudo. Então hoje, mãe, pai, que está preocupado, você com a tua família, Senhor, os meus, eu quero que eles subam também. Começa a orar e fala, Senhor, muda aquela mente, liberta aquela mente, esclarece aquela mente, abre aquela mente, aquele coração, para entender a tua palavra, entender que tu estás voltando, Jesus. E Deus vai fazer isso. Você tem que orar, porque Deus responde quem ora. Se você só fica preocupando, preocupar não é orar, estressar não é orar. Então, em vez de você ficar gastando tempo, estressando, preocupando, gaste esse tempo orando. Porque Deus responde orações. A Bíblia diz que a oração do justo pode muito em seus efeitos. Então, gaste tempo orando pela tua família. Senhor, prepara os meus. E falando e preparando também eles. Amém? Deus está contigo. Ele vai te ajudar. Hoje, Deus quer te despertar. Porque quem está desperto, desperta outros. Quem está inflamado, assim, no bom sentido, pegando fogo, incendeia outros. Opa, eu estou pegando fogo, vou colocar fogo nos outros também, no bom sentido. De incendiar ele, para ele ficar ali
despertado, com o coração voltado a Deus, para a volta de Jesus. Ó Jesus, nos prepara, Senhor, para este grande dia. Porque a Bíblia está cheia de palavras que dizem, há mais de 2 mil referências que falam sobre a segunda vinda. Mas dentre essas referências, você pode destacar algumas palavras: preparar, despertar, despertar, preparar. Hoje Deus está te despertando para você estar preparado, para você orar pela tua família. Amém? Palavra de Deus. Se você gostaria um pouco mais de ver este assunto, sugiro que você vá para 1 Tessalonicenses capítulo 4 e capítulo 5. 2 Pedro capítulo 3 também, do versículo 11 e também no começo do capítulo 3 de 2 Pedro. Também você poderá em Mateus capítulo 24 e você poderá também em Tito capítulo 2. Tem muitas passagens que falam sobre a segunda vinda de Cristo. Essas aqui são algumas que eu falei com você hoje, tá bom? Nós vamos agora para o nosso intervalo e vamos voltar com você. Nós vamos estar orando com você, tá bom? Nesse próximo momento, orando pela tua vida e orando por você também. Daqui a pouco mais, nós voltamos. Pensamos de volta com você nesse momento, nós vamos orar com você, porque nós cremos que Deus, Ele ouve a nossa oração e Ele responde também. A oração do justo pode muito em seus efeitos. Amém? Deus ouve. Tem uma passagem também no Salmo 116 que diz assim: eu amo ao Senhor, porque quando eu falo com Ele, eu oro para Ele, Ele se inclina os seus ouvidos para me ouvir. É assim que você tem que ver Deus. Amém? Nós vamos orar hoje, porque a maioria dos pedidos aqui, inclusive todos eles hoje, são sobre salvação, cura, libertação. Salvação, cura, libertação. Restauração, libertação. Salvação, cura, libertação familiar, casamento, restauração de ministério, restauração, salvação da família, salvação, cura, libertação familiar. Então hoje nós temos que Jesus cura, Ele salva e Ele liberta, Ele restitui e Ele faz um milagre que ninguém mais pode fazer. Vamos orar. Senhor Jesus, nós colocamos agora diante de Ti estas vidas preciosas. Pai, em nome de Jesus, Tu conheces o nome, Tu conheces a causa, Tu conheces cada pessoa aqui mencionada. Senhor, vai de encontro a cada necessidade, a cada família, libertando os cativos. Senhor, dando libertação, dando cura àqueles que estão com a alma ferida, com a mente, com o coração machucado, mas dando também cura física, Pai. Cura para, Senhor, a enfermidade. Liberta, Senhor, salva. Faz, Senhor, um milagre nas vidas. Nós Te pedimos, Pai, em nome de Jesus. Nós pedimos agora também, Pai, que nós possamos nos preparar, estarmos preparados, Senhor. Essa palavra foi uma palavra de desafio para nós hoje, Senhor. Tu estás nos desafiando, nos chamando, convocando a nos prepararmos para este dia que está na Tua palavra, que diz que nós não sabemos a hora e nem o momento, mas temos que estar preparados para a segunda vinda, para quando Tu voltar, Jesus, e nos buscar. Senhor, prepara-nos, ajuda as mães, os pais que nos assistem agora a orar pelos seus filhos, a orar pela sua família, preparando, desafiando, falando, Senhor, para cada um, Senhor, para que todos nós possamos levar e toda a nossa família, Pai, possa chegar a Ti naquele dia. Pai, nós oramos e pedimos isso, Pai, em nome de Jesus. E Te agradecemos, Pai, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Fique na paz, fique na graça e até nosso próximo programa, se Deus assim permitir.
Abrindo a Bíblia.